Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem. Meu nome é Simone Souza, sou criadora de conteúdos daqui do canal, né? E no vídeo de hoje é um vlog de produção, tá? Vocês estão vendo aqui alguns square, né? Que eu vou fazer uma produção com square na linha de polipropileno, tá certo? Se você gosta desse tipo de conteúdo, já aproveita para deixar seu like. Se você ainda não é inscrito, aproveita para se inscrever. E desde já, muito obrigada. E assista o nosso vídeo até o final, pessoal, para você não perder nada, tá bom? Porque nesse vídeo vai ter umas dicas bem legais que eu vou estar deixando para vocês, tá certo? É, eu gosto de trabalhar com a linha de propileno, né? Porque para a gente fazer essas peças com square, para a gente arrematar os arremates é melhor, tá? E por que eu tô fazendo essa peça agora? Porque domingo passado eu fui para feira e eu vendi uma blusa que eu tava lá na minha barraca. A cliente levou, sendo que ela era um tamanho M, tá certo? Então, a cliente entrou em contato comigo e falou que a blusa não deu porque ela não provou lá na hora. Ela achava que a blusa dava nela, né? Quando ela olhou a blusa. Então, ela pediu pra eu fazer um tamanho maior, tá bom? Então, eu vou fazer em um tamanho G, tá certo, pessoal? Então, vamos lá produzir e daqui a pouco eu volto com vocês. Pronto, pessoal, voltei. Aqui já é um outro dia, tá? Ontem, quando eu comecei a gravar esse vídeo pra vocês, era uma terça-feira, tá? Hoje é uma quarta-feira, 20 de março de 2024, tá bom? Pessoal, eu não sei se eu falei pra vocês a agulha que eu tava usando. Essa daqui é 1.75, tá bom? Foi a agulha que eu usei pra trabalhar com as minhas linhas de polipropileno. Essa linha daqui é da grossa, tá certo? Então, pessoal, terminei de fazer todos os meus square, tá? Arrematei todos eles, tá bom? Pra primeiro passar a parte branca, que vai ser a cor que vai prevalecer na minha blusa, tá? Fiz aqui também os 14 square pra alça da minha blusa, certo? Essa blusa, pessoal, é independente do tamanho que você vai fazer, né? Aqui é que você diminui, tá certo? Por exemplo, se eu fosse fazer um tamanho P, aí eu ia fazer 3 carreiras, tá certo? Um tamanho M, 4 carreiras, e um tamanho G, 5 carreiras, tá? Essa blusa, ela tem 24 square, independente do tamanho que você vai fazer ela, tá bom? Então, aqui a minha no tamanho G, né? Então, eu fiz 5 carreiras, tá certo? E vou passar a linha branca agora, tá bom? Pessoal, por que eu gosto de trabalhar com essa linha de polipropileno para fazer esses trabalhos? Porque pra gente arrematar, se torna bem mais fácil e rápido, tá certo? É, principalmente a gente que trabalha com feira e trabalha por produção, né? A gente tem que trabalhar para que os trabalhos se tornem mais fácil e a gente consiga produzir em uma quantidade maior, tá bom? Essa é a primeira dica que eu vou deixar para vocês aqui. O que eu faço? Eu primeiro confecciono todos os square, arremato todos eles e depois eu venho com a cor branca para montar toda a minha blusa e poder concluir, tá certo? Pronto. Aí eu ia trazer ontem, pessoal, mas quando eu terminei de fazer isso, já era noite, né? Acho que eram as 6 horas da noite, aí pra gravar ia ficar ruim, tá certo? Então, estão aqui todos os meus 24, tá bom? E aqui os 14, né? Porque é 7 pra cada alça, tá certo? E como era noite, né? Eu não ia poder gravar pra vocês, então eu decidi fazer sainha de boneca, né? Para os panos de prato, já que eu falei para vocês em um vídeo anterior que eu tô sem pano de prato na minha barraca, tá bom? Que são peças que eu vendo. Como eu tenho que fazer algumas peças de vestuário, eu tô sem pano de prato e eu estou também sem tapetes, tá bom? E como tudo que eu vendo lá na loja sou eu que produzo, então fica bem corrido, né? E principalmente quando a gente trabalha fora. Então, aqui, ó, produzi essa daqui pra boneca Nath, tá? Essa sainha aqui, deixa eu afastar essa daqui pra cá. Essa sainha aqui serve tanto pra boneca Nath como pra boneca de guarda-chuva, porque elas têm a mesma cinturinha, tá? A cintura é menor, tá bom? Essa é aquela sainha que é bem fácil ela de fazer, tá bom? E por ela ser fácil de fazer, acaba se tornando, né, deixa eu afastar pra cá mais, uma peça que também é rápido pra gente confeccionar. Tá bom? Então, eu sempre procuro fazer peças mais fáceis, porque como eu tenho que levar peças pra loja, né, novamente, pra feira, que diga, eu tenho que ter uma produção que seja rápida, né? Eu tenho que produzir peças que pra mim seja rápida e a minha produção consiga, né, ter uma quantidade boa, tá bom? Então, eu fiz essa daqui,
tá? Eu achei ela linda porque eu tenho ali um pano lilás da Nath. Quando os panos, pessoal, tiverem pronto, eu trago pra vocês essa produção, tá bom? Também. Aí fiz essa daqui. Essa saia aqui é um show, né, minha gente? Pronto. É essa saia daqui da Nath que eu fiz é do mesmo tipo dessa, tá? Só com algumas adaptações, tá bom? Que é justamente esse babadinho que eu adaptei e a cinturinha que é mais fina. Então, eu fiz essa aqui, tá? Pra pano vermelho. Pano vermelho aqui pra mim é vendável, tá, pessoal? O pessoal gosta de pano vermelho. Fiz essa. Fiz esse azul também. As apaixonadas, né? As apaixonadas por azul. Tem essa daqui também, que é do mesmo modelo, tá? Eu procuro sempre fazer modelos simples e que eu produza em grande quantidade. Essa daqui também, coisa mais linda. Gente, esse branco aqui, ó, é essa aqui, ó. Essa linha com brilho aqui, tá certo? E todas elas também são feitas com a raiz grossa, tá bom? Linha de propileno grossa, tá? E tem também essa aqui na cor preta, tá bom? Então, foram essas sainhas que eu consegui produzir ontem à noite, depois que eu terminei de produzir os meus square, depois de ter feito janta pra todo mundo, depois de ter organizado a casa. Porque a gente que é dona de casa, a gente não para, né, minha gente? Olha, e também tem outra aqui que eu comecei, né? Ó, essa daqui também é uma laranja também, que eu comecei, ainda falta aqui passar a parte branca e concluir ela, tá bom? Mas na produção de panos de prato de boneca, quando eu trouxer pra vocês, aí eu mostro com maiores detalhes, tá certo, pessoal? Então, ó, vou lá colocar a parte branca. Ah, mas antes eu lembrei de uma coisa, pessoal, eu vou dar uma dica pra vocês, tá? Que eu faço aqui e pra mim dá super certo. Por exemplo... Eu ainda não fiz porque eu estou trabalhando essa semana com as linhas de prole propileno, né? Mas, por exemplo, não vou mais usar essa linha aqui. E eu tô sem o saquinho dela. Então, o que eu faço... Porque tem muita gente que não gosta de trabalhar com as linhas de prole propileno, porque elas acaba ficando embaraçada, né? Elas embaraçam uma na outra, elas saem, né? Ela sai do novelo. Então, elas ficam... todas bem embaralhada. Então, para isso não acontecer, o que é que eu faço aqui? Se vocês quiserem também, vocês podem fazer, tá? Que vocês vão gostar dessa dica, tá bom? Ó, eu pego uma fita, tá certo? Essa fita mesmo eu pego. Não vou mais trabalhar com a minha linha, né? Um exemplo, não vou mais trabalhar. Então, eu faço isso aqui, ó. Pego a fita, ó, coloco aqui. Ó. E faço isso aqui, tá bom? Se eu quiser enrolar todo o novelo, eu enrolo. Se não, eu coloco só um pedacinho que eu garanto pra vocês que vai segurar. Então, eu faço isso aqui, ó. Isso aqui vai evitar com que a minha linha solte, tá certo? E fique toda embaralhada, tá bom? E eu não perco material. Então, ó, essa aqui, por exemplo, ó, eu tava usando ela, então, ó... Eu vou usar ela, né, daqui a pouco. Então, já trouxe ela pra cá. Então, ela tava guardada numa caixinha, aí eu boto elas assim, ó. E quando elas estão assim em grande quantidade, não dá, né, pra fazer isso aqui. Mas quando eu coloco elas na caixa, pra economizar espaço também na caixa, eu faço isso aqui, ó, também. Porque encaixa uma na outra, tá vendo? Ou eu faço isso aqui. Essa daqui também já tá com a fita, coloco assim, ó. Então, elas não vão soltar, não vão embaralhar e eu não vou ter dor de cabeça, tá certo? Por isso que tem muita gente que não gosta de trabalhar com essa linha, por conta disso, né? Eu gosto de trabalhar com elas, como eu já falei pra vocês, os arremates facilita muito, tá bom? Mas eu também trabalho com a Anne, com a Cleia, tá certo, minha gente? Então, vou lá colocar a parte branca na minha blusa e volto com vocês, tá certo? Com a blusa, eu acredito que eu possa vir pra dar alguns detalhes e depois com a blusa completamente pronta, tá bom? Então, pessoal, já passei, ó, o branco no meu primeiro square. Aí, nesse primeiro square, quando eu fizer o branco, né, eu vou cortar o fio. Já dei duas. Pois é, eu vou cortar o fio, ó. Aí, o próximo, né, eu faço a metade pra já emendar com esse daqui, tá bom? Então, vou fazer, ó. Pego aqui. Que eu sempre faço a metade do leque, tá, pessoal? Eu gosto de fazer a metade porque o arremate fica aqui dentro, tá bom? Aí uma, né? Uma correntinha, aí vem aqui na outra, faz o bloquinho
com 3 pontos altos. Eu tô fazendo rápido, tá, pessoal? Porque não é passo a passo, tá certo? Eu tenho até que trazer um passo a passo pro canal. Eu tô vendo aí se eu consigo gravar pra vocês, já que o pessoal tava pedindo aquela saída de praia, né? Aí eu vou trazer pra vocês, tá certo? Pessoal, se vocês gostam desse tipo de conteúdo, aproveita, tá? Pra deixar seu like. Se não é inscrito no canal, aproveita pra se inscrever, tá bom? Ó, pessoal, quando chega aqui, ó, eu faço a metade de um leque, né? E uma correntinha, aí eu faço 3 pontos alto, que eu vou trabalhar a metade de um leque. E agora eu já vou trabalhar na união do meu square. Aí, ó, 3 pontos altos, aí faço uma correntinha. Aí pego esse meu aqui que já tá pronto, tá certo, ó? Pego esse meu aqui que já tá pronto, venho aqui, ó, dentro desse leque, sem fazer, ó, faço uma correntinha, venho aqui dentro, ó, e venho, faço isso aqui, ó, venho aqui dentro, deixa eu colocar direitinho pra vocês verem, ó, venho aqui dentro, ó, tá vendo, ó, passo por aqui e puxo e faço uma correntinha, aí já enrolo a linha na agulha e já venho aqui dentro, ó, e já completo, ó, já completo o leque, tá bom? Aí, ó, quando eu terminar de completar o leque, aí eu já venho aqui, ó, desse outro lado, sem fazer correntinha. Venho aqui, ó, dentro dessa correntinha e prendo com ponto baixo. Aí já enrolo a minha linha na agulha, ó, já venho aqui, ó, dentro do próximo e já faço 3 pontos altos, tá bom? Eu faço a união do meu square assim, tá? Eu acho que é bem mais fácil e prático, tá bom? Desculpa aí a rapidez, tá, pessoal? Aí venho aqui, ó, dentro de novo, sem fazer correntinha, e já prendo. Aí dou a laçada e venho no próximo, ó. Na próxima correntinha aqui, né? Ó, aí venho aqui e faço 3 pontos alto. Quando eu fizer os 3 pontos alto, aí eu já venho na correntinha do lado de cá, ó. Na correntinha do branco. Aí já boto aqui por dentro, ó. Já boto, puxo e prendo com ponto baixo. Aí já enrolo de novo, já vou fazer no próximo, até chegar aqui no leque novamente, tá? Quando eu chegar aqui, eu mostro pra vocês como é que eu faço. Pessoal, como eu falei pra vocês, ó, cheguei aqui na partezinha do leque, né? Como eu tinha feito somente a metade do leque, aí agora eu vou completar o restante, tá bom? Fiz uma correntinha e aqui dentro eu vou fazer, ó, 1, 2, 3 pontos altos, tá bom? Aí aqui eu não faço correntinha, venho aqui dentro, ó. Na terceira correntinha e faço isso aqui. Mas isso, essa ideia aqui, pessoal, é opcional, tá? Aí, terminei. Agora, eu vou corto meu fio, né? E já vou fazer o próximo. Aí, fica assim, ó, tá bom? Porque quando eu vim com o próximo, né? Aí, esse fio aqui já vai ficar dentro. Aí, quando eu vim arrematando, eu já corto e queimo com isqueiro, tá bom? Vou lá completar o restante, tá, pessoal? Pronto, pessoal, ó, vai ficando assim, certo? Deixa eu botar aqui pra vocês verem. Vai ficando assim, a união dos meus square, tá? Agora que eu cheguei aqui, ó, no leque, aí eu venho aqui dentro do leque e trabalho 3 pontos altos, tá bom? Trabalho uma correntinha, aí venho aqui, ó, dentro desse leque, aqui, ó, e faço aqui dentro um ponto baixo, tá bom? Aí aqui, ó, faço uma correntinha e venho novamente dentro desse leque e trabalho a outra parte do leque, ficando dessa maneira, tá vendo? Agora que eu já fiz a união, ó, aqui eu vou trabalhar, né, 3 pontos altos, uma correntinha, 3 pontos altos, até chegar aqui no finalzinho e aqui eu termino de fazer o leque, tá bom? Então, dessa maneira, eu vou emendando todos os meus square, tá certo? Quando a blusa estiver pronta, eu volto pra mostrar pra vocês. Qualquer dúvida, pessoal, deixa aí nos comentários, tá bom? Se vocês tiverem alguma dúvida, se vocês quiserem, né, com mais detalhe, aprender como é que eu faço a união dos meus square, eu posso trazer pra vocês uma aula exclusiva falando sobre isso, tá bom? Principalmente para quem é iniciante, né? Porque às vezes a gente que não é mais iniciante, a gente vem aqui e dá as dicas que a gente sabe, sendo que quem é iniciante não pega com tanta rapidez, né? Então, se você quiser, né, com mais, assim,
sem pressa, né? Porque aqui eu tô fazendo com pressa, porque eu já sei fazer, né? Aí eu trago mais detalhado pra vocês, tá bom? Qualquer coisa é só deixar aí nos comentários, tá certo? Pronto, pessoal, voltei com a minha peça toda pronta e arrematada. Gente, eu amo fazer esse trabalhinho. Eu sei que é um pouquinho, ó, falta até arrematar aqui, depois eu vou arrematar. Eu sei que essa peça é um pouco trabalhosa, mas depois vale muito a pena, né? O resultado final, tá bom? Então, aqui, ó, coloquei os 24 square, né? Pra ficar um tamanho G. Aqui na parte de baixo, eu trabalhei 8 carreiras de bloquinhos, tá bom? E aqui, ó, a última carreirinha eu fiz de correntinha, 4 correntinhas. E coloquei no espaço de uma correntinha, tá bom? A alça, eu trabalhei dessa maneira, 7 square, tá bom? 7 square pequenininho, né? E depois, eu fiz uma volta com pontos bloquinhos. E depois que eu terminei a volta completa com pontos bloquinhos, eu fiz uma carreira de pontos baixos, tá certo? E aqui também, ó, na parte do pescoço também. Depois que eu emendei todos os square, fiz uma carreira de bloquinhos e depois que eu terminei, né, vim com uma carreira de pontos baixos, tá? E o resultado foi esse aqui. No domingo, quando eu for pra feira, eu vou levar, né, pra fazer a troca com a minha cliente, tá? Eu vou entregar essa pra ela e ela vai me devolver a que ela levou. Mas fica um trabalho muito lindo, tá, pessoal? E com essa linha de polipropileno, né? E além dessa blusa, eu ainda fiz, pessoal, mais duas sainhas, né? Essa daqui eu mostrei pra vocês, né? Que eu ainda não tinha terminado ela. Que eu tava terminando ela, né? E ainda fiz mais essas duas aqui, ó. Essa aqui no rosa neon, que tá linda ela. E fiz essa aqui no amarelo. Essa daqui no amarelo, eu coloquei o preto, ó, com brilho. Tá vendo? Aí eu fiz essa daqui também no amarelo, tá? Então, pessoal, essa foi a minha produção, tá? Minha produção de 3 dias, tá bom, pessoal? Que eu não fiz tudo isso em um único dia, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Se quiser, pode deixar aí um comentário, tá bom? Alguma dúvida, se vocês quiserem ter alguma dúvida também, tá certo? Então, fique com Deus e até o próximo vídeo.